lá a gente conheceu o MTS, do qual faz parte também, com as ruas lá, onde cobra. Mas tem um movimento maior que se criou a partir do seminário 50 anos de republicanos e perdas e campos. Eles vão falar melhor, aqui está o Braga, que faz parte do Fábio também, o Frei Jorge aqui da paróquia, né? Dona Graça da Pastoral da Criança, conhecendo as raízes ridículas da questão da pobreza, do sofrimento, da contradição dessa região, que tem um dos maiores PIBs do Estado e do Brasil, né? O maior do Estado, com arrecadação, e tem muitas indústrias, tem aquele sonho da indústria, do petróleo, da petroquímica, mas que a população não tem acesso à saúde, à educação, vive exposta a gases desconhecidos, falta de estudos relacionando saúde dessas pessoas e sua vida cotidiana, é o problema da água, enfim. O fórum, que é esse fórum aqui, fraco, que foi nascido em 2012 e tenta, uma de suas estratégias é mostrar essa contradição desse discurso de geração de uma certa riqueza com as condições de vida precária da população. E aí, para receber vocês de verdade, nesse momento, o Esteban tinha comentado a importância de ter um momento na sala que a gente pudesse até pegar uns depoimentos, né? Então, uma razão também da gente estar aqui, além do banheiro bom para o xixi externo, para a água. Mas eu vou pedir para o Frei Jorge, então, né? Acolhê-los, assim, falar um pouquinho dessa realidade. Depois o Braga, e acho que Dona Graça pode explicar também dessas raízes aí. Boa tarde. Boa tarde. Sejam bem-vindos. É uma honra a nossa comunidade, a nossa gente, a nossa casa. Então, aqui a gente mora aqui há uns 5 anos e meio. Acompanho, com certeza seria melhor se tivesse mais pessoas que moram há mais tempo aqui e tal, mas o professor lá pode apresentar também os dados. A gente está mais no dia a dia. Aí com as pessoas, né? Porque a dificuldade que se tem são muitas, mas talvez, claro, os saneamentos, né? Por exemplo, nós não temos água potável, né? É o poço. Não tem poço aqui, não sabe muito bem qual é a qualidade da água, é a água que a gente tem, né? A maioria das pessoas compram água para beber, quem pode, não pode, toma água que tem no poço. Saneamento de esgoto não existe, né? São fósseis, né? Que a gente faz, que a gente fica, então, né? Parece, eu andei vendo alguma coisa, porque aqui em Clube de Caxias tem muito pouco de saneamento, mas aqui nessa região é quase zero. Aqui tem mais ou menos 100 mil habitantes, eu acho, nesses bairros aqui, né? O segundo distrito, 230 mil habitantes, mais ou menos. E o bairro de Campos Elíseos, o bairro dentro de Saracoruna, fala aqui, de tudo isso, cerca de 230 mil pessoas. Caramba, é mais do que eu pensava. Aqui o que a gente percebe, assim, muito superficialmente, as crianças, tem muita doença, de doença respiratória, né? Nós temos duas pequenas creches. Tem lá 50 crianças, a gente faz um trabalho filantrópico, assim, né? Não é cobrado nada das famílias. E lá a gente percebe muito problema respiratório e também diarreia, né? Tudo assim. Muito, muito. Muito, a gente percebe isso também nas crianças, né? O que mais? Né? Depois, quem sabe, o pessoal da Pastoral da Criança pode dizer mais alto. Também o que a gente percebe nos últimos 2 anos, 2 anos e meio, é o aumento da violência aqui, né? O aumento do poder do tráfico, né? Mais ruas que são trancadas, que a gente não pode transitar, né? Se a gente entrar nos bairros aqui, a gente vai perceber isso, né? Coloca o material de construção, uma mídia, fazem falas, assim, também, que a gente acaba não podendo transitar. Tem bairros que a gente só chega numa rua, assim, né? Então, isso é bom para o carro, porque eles controlam, né? Assim, o carro controla, né? É uma
situação de muita insegurança, muita violência que vive o povo, né, aí da região, que às vezes acaba se acostumando, né, a gente acaba se acostumando, infelizmente, com essa situação. Então, com isso, a água tratada, para vocês terem uma ideia, aqui na primavera, eles estão construindo dois grandes reservatórios. Parece que é do Parque das Águas, né? Eu já nem lembro alguma coisa, mas isso já faz 5 anos que não sai do início do projeto. Lá em Ana Clara tem um conjunto habitacional do Minha Casa Minha Vida, eu acho que tem umas 2.000 casas. Está quase terminando aquilo, né? Na frente do conjunto tem ruas todas trancadas, ninguém na região tem água tratada. Eu não sei de onde que vem essa água, vai ser um milagre aí que vai acontecer. De todo caso, tomara que tenha, senão não tem nem como levar a chuva de água. Oi? Aquela chuva tem gente trabalhando? É, só quando chove. Assim, as pessoas vivem, são pessoas alegres, felizes, é impossível, né? Vivem diante de tudo isso, né? Mas as condições de vida poderiam ser muito melhores. Não sei se tem alguma coisa, os outros falam, depois vocês perguntam, a gente está aí na realidade. Tem uma gota caindo. Você vai largar, está chegando. Obrigado. Eu acho que em sequência, assim, né? Lembrando, né? Quer dizer, em Brasília, você tem água, né? É, mas por exemplo, mais você vai pular lá, a gente tem professor aí, né? Não, mas a gente já vai apresentar uma professora, você tem que ser o Silvio Santos da Parada. Não, então, Braga aqui, né, do nosso fórum também, né, morador aqui desde o comecinho da República também. Já trabalhou na refinaria, ele vai falar um pouco dessas questões. E Dona Graça, aqui Dona Graça, que é esse convívio diário, né? Vamos para Braga Fala e passa para Dona Graça em seguida. É, porque a Graça está mais que eu. É, já tem como passar para Dona Graça? Não sei, a Graça está acostumando. Hã? É, vocês. Então, assim, eu vou falar lá no primeiro dia do encontro, lá no Rio, lá no Flamengo. Sejam bem-vindos à minha comunidade. Tanto na Lida quanto no Pecoasco. Tá bom? Colombianos? Colombianos? Aqui, como o Frei Jorge Franciscano disse, né? Já sei que é um grande preservador da natureza. E a gente veio parar justamente numa comunidade impactada pelas indústrias do petróleo. Somos a segunda maior arrecadação de impostos do estado do Rio de Janeiro. 10 hectares no Brasil. Né? E daqui a pouco a gente vai dar uma volta no entorno do vale. O Gito já viu comigo uma vez. Também viu o sistema. Outros também já fizeram esse toque de cultura, né? Maravilhoso o nome, né? Toque de cultura. Livro de toque. E dá para ver a riqueza de uma indústria que bebe água o tempo todo, que não volta água para eles, não volta. E o meio que a gente conseguiu, o meio legal de pegar a nossa parte de água, que é do mundo dele. Né? O culpa é dele, o culpa é da área pública, o culpa é da Brasília, o culpa é das empresas. Mas a água que passa ali é nossa. Essa água que está caindo ali quase é que nossa, então a gente aprendeu a captar essa água, só que uma água não é dura. Só que para bem diferente, ela não é tão suja assim, né? Não dá para matar. Mas entre morrer de fome e sede, as pessoas vão já sempre comprar comida e usar aquela água, porque a gente um galão de água está R$6, R$7. E a melhor que vai hoje, até isso também, até a pior. A mais ou menos, e a boa, porque essa boa é mais cara, né? Que são companhias de água, os galões, e virou uma máquina. Hoje talvez não tenhamos água, talvez da SEDAI, não sei quando vai vir, mas tem essa questão dessa água, os galões, que coloca nos bebedouros, e virou moda, acho que é do Rio de Janeiro, né? E aí fica mais fácil, mais difícil. O Feijóide falou da questão. Da água para todos, do parque, lá no governo Lula, né? Onde o destinado estava aberto, foi o primeiro governo, o prefeito.
Estevão aqui, já passou três, depois desses. Nós tivemos a honra, né? Eu, Estevão, Sebastião, Aulino, o Saiba, que eu era para ver, o Aguardano, não apareceu. O Daniel Pereira. Daniel, a gente veio com marotamente, com a ajuda do garoto, um menino, que abriu a porta para a gente invadiu lá e fomos tirar foto, levar um instante e ver uma coisa que está pronta, praticamente pronta. Só falta a água chegar e tratar e jogar a prevenção. Né, para que a gente possa ter essa questão da água e do rio. Saneamento básico sem água fica mais difícil. Então, o que eles fazem? Eles viabilizam a água do centro, tudo abrir uma brava elétrica. Eles manipulam essa água e jogam ela no canal que tem na Reduc, que vai desabar no rio do Iguaçu e vai para a Bahia do Guarabá. Hoje, parece uma reportagem, encontraram bactéria já na lagoa, e aí estão preocupados se o cara na canoa, se o cara na vela, vai ser infectado com a matéria. Mas será que perguntaram para a gente se está sendo infectado com a matéria todo dia? A gente vai ser um mês, né, mais ou menos, a Olimpíada, um mês e meio. E a gente vive a vida toda aqui impactada. E se ninguém vem aqui fazer uma reportagem, perguntar, o que está nos matando? Eu coordeno uma mãe, que você disse, que trabalha com a mulher na área de costura, na área da moda, né? Então, acho que caixão e roupa é a coisa que vai demorar muito tempo para se extinguir. Né? Então, aqui morre muita gente, então tem que vender caixão e roupa, todo mundo que existe. Acho que o inutismo vai demorar muito para chegar. Então, a gente é a capacitação do médico para se auto-sustentar através da moda. Então, tem muita gente já, mais de 500 mulheres, que vive da moda, da costura. E a gente percebeu que em torno de 300 mulheres, 10 mais ou menos, tiveram casos de câncer. Em menos de 6 anos. Né? E aí a gente faz uma pergunta. O que está atraindo tanto câncer para essa comunidade? Né? Câncer de estômago, de seio, de N coisa, né? Então é uma coisa preocupante. Será que são casos de manada do preto? Essa semana passada, por exemplo, eu e a Bel fazemos parte do Codema, né? Não condena, não, a gente não condena. Conselho de Meio Ambiente da cidade de Caxias. E eu comecei a ver, eu sou fotógrafo da fumaça. Saiu a fumaça, se não for de cigarro de uma banha, eu estou tirando foto. Né? O resultado é uma foto que pegou. Né? E aí, começou a sair foto de uma fábrica de um motivo de plástico, fumaça. E lá no mundo. A Brasquinha, ela quase não solta fumaça. Ela era um pouquinho só, porque é pequenininho, a produção, talvez. Né? Esses dias as pessoas jogavam muita fumaça, aí eu comecei a botar as fotos. E a pergunta que eu fazia com a Cleo, né, numa conversa interativa, no WhatsApp, era que tipo de fumaça os caras estão pegando. O tempo do analisinho estava me pegando, né? E o meu é pequeno, né? Imagina o atual mesmo, aqui que é maior. Então, quer dizer, lá para São João a fumaça também vai. Assim, se a fumaça não é minha, a fumaça é nossa. Eu compartilho a fumaça com o São João, com o Cacique, com o Galvão Roxo. Claro, quando chega lá, vai chegar lá uma proporção. A gente vai para um lugar chamado Bailândia, eu já conheci, para a gente ver uma baita vala a céu aberto, que exala um cheiro terrível o tempo todo. Essa vala, quando enche, ela traz um problema de enchente. Então, veja bem, a gente tem um problema entre Campanha e Aguanda. Então, a gente tem um problema da fumaça, do desemprego, muito embora se vão cercar 45 empresas, temos desemprego, prostituição de meninos absolutamente, os nossos jovens muitas vezes encurtados por uma primeira informal, e as doenças que são causal, diz que são provocadas pelas empresas, então diz que não, mas em todo lugar tem isso. Todo lugar de câncer, todo lugar. Sim. Na França tem, mas aqui tem muito mais. Eu não tenho água para nada. Eu não tenho nem emprego para puxar a doença. Isso é um absurdo. Isso é um absurdo. Né? Então, assim, depois a gente vai dar um passeio. Né? A comunidade é maravilhosa, o povo é muito poder. E quando enche, o grande absurdo é que tudo que vai para a doença do Guarabá aqui na dura. Um pouco assim, vai para lá, volta com o cocô do amigo e vai para a minha casa. Isso é a chave da convivência. Dentro do que eu estou fazendo.
servindo? Abaixada ou não? Bem, pessoal, nosso tempo é curto, abaixada para quem é de fora. São alguns municípios, tem dentro de 2, 3 milhões de habitantes, né? E Caxias, São João, Campo Grosso, Pinópolis, Mato Grosso do Sul, que é o que deu origem a todos, e mais algumas cidades que, dependendo da classificação, entram ou não em baixada. É, como fora a gente chegou a produzir esse livro aqui, e depois quem quiser, tá, na verdade ele é vendido para conseguir fundos por fora, mas não é propaganda só aqui não. Aqui a gente vê o seguinte, gente, a Reduc consome 1,19 metros cúbicos de água para cada metro cúbico de petróleo processado. É, isso enquanto um habitante, a média de consumo no estado do Rio é de 0,23 metros cúbicos. A água consumida pela Reduc no dia dá para abastecer aí o distrito inteiro de Campos Elíseos, só para ter essa comparação. Isso só a Reduc, fora as outras empresas do Paulo Petroquímica. Quando a gente pensa no Ceará, com a refinaria lá, é muita água sendo gasta e muita poluição do ar. E falta o estudo desenvolvendo saúde da população e a poluição. É, em São Paulo, no Paulo Petroquímica canalizado, o Paulo Petroquímica de Cacoaba, dados de 2002 da Anvisa, mostram que doenças autoimunes no entorno do Polo Petroquímico de Capão, em São Paulo, atingem 46% da população. Tira a gente de Hashimoto, a gente de reumatoide e vai. Enquanto que no entorno, em bairros comuns, o índice de doenças autoimunes é 2,9%. Por último, antes de sair, mas na verdade foi o primeiro a perceber do bairro, Dona Graça, tá? Um pouco da experiência da pastoral da criança. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Eu sou a Jacinta, que vai falar com a água, né? Que eles querem que a água não vá tarde, aquela água que a gente usa, que tem hora que a gente faz, ele sabe que não é o que está, entendeu? E esse assim, vai ficar sentindo muito essa junção com o pai. Nossa gente é comprida, família sem registro, muita doença. Trabalhando com a pastoral de criança de 16 anos, agora teve a pastoral muito sentido de desnutrição. Mas era muita desnutrição na água, assim tanto que a gente se reuniu com o bispo Dom Mauro, na época em nós fizemos um mutirão contra a desnutrição materno-infantil. Eu percebi a necessidade de ter uma creche com bairro para a criança desnutrida. É. E assim foi assim, muita luta, muitas reuniões, muita pesagem. Escola também, muitas escolas são abastecidas por caminhão-pipa. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, e a gente vai, por causa do horário, tem que ir visitando alguns pontos já. Braga vai ser aí, junto com Dona Graça, os guias principais do local. É, quem quiser depois na internet, uma primeira visita que foi feita em 2012, Caxias mais Tóxico.
A gente foi no Beco da Alegria, que é um dos becos e ruelas, muito pobre, sem saneamento, sem água, pessoas sem condição de comprar água mineral. E quando chove, porque elas sabem aquela água, aquele pedacinho do Beco da Alegria, que pode ser que não saia. O Beco da Alegria, mas... É, tem nada de alegria. Só quem quiser ver, tá? Sim. Aí agora alguma pergunta, né, pessoal, algum comentário e... E a Ana Lúcia aí também, coordenando aí também para a nossa... Ana, só assim, pastoral é só tua, aqui no segundo distrito, né? Sim, vamos. Então vamos. Obrigado. Obrigado, pessoal.